Agora são 12 horas e 9 minutos, 12 e 9. Estamos chegando com o nosso jornal pela Rádio Bragança AM 1310 e também pela página do Jornal Mais Bragança. A partir de agora, você fica ligado nas nossas informações. Claro que todo mundo está na expectativa sobre o assunto, que é o assunto mais delicado, né, hoje, que é justamente esse roubo da padaria, que virou assunto não só em Bragança, mas na região inteira. A gente fica muito triste em ter que ter noticiado, né, esse caso que aconteceu em Bragança, né, que aconteceu na nossa região. E a gente vai mostrar. Tem um vídeo, eu não sei se você separou esse, Celso, que daqui a pouco a gente vai mostrar, que é um momento que mostra o... a situação que mostra que tem mais uma pessoa envolvida, tá? E a gente vai querer mostrar isso, por quê? Porque a polícia tá investigando, tá correndo atrás, vai mostrar isso, vai mostrar aquilo. A polícia começou a investigar esse caso agora, né? A situação, né, que ocorreu, né, que todo mundo tá falando, e até é chato a gente falar, porque cada um tem uma opinião, e às vezes a gente olha para uma opinião assim e fica meio... O que eu vou fazer no programa? Eu vou ler o boletim de ocorrência, tá, gente? Sabe por quê? Porque... Você quer já colocar as imagens aí, ô Celso? Tá? Porque assim, cada um tem uma opinião. E num caso desse... Existe o lado que o policial extinto, o extinto policial do cara, o extinto policial, ele evitou ali que o pior pudesse acontecer com as pessoas que estavam ali ou que estavam ali fazendo uma compra, até mesmo com ele que estava por ali. Existe a parte também da situação, mas o Ted, o cara procurou. Mas a gente sabe que tem família, né? Então, eu não quero entrar nessa polêmica que quem estava certo, quem estava errado, isso eu não vou fazer, tá? Isso não é do meu perfil dar uma opinião. Claro que é triste o fato de, como eu disse aqui, o policial tem o seu instinto. O rapaz estava praticando algo ilícito, errado, né? Mas... entra naquela situação, independente se errou o rapaz, a gente tem que respeitar o momento de dor da família. Então, o que eu vou ler é boletim de ocorrência. E a gente, claro, que vai analisar todas as circunstâncias do que foi esse caso que chamou a atenção na cidade, que está chamando a atenção na região. No primeiro momento, ó, essas imagens de câmeras ali dessa região, tá? O que mostra aí, ó, o rapaz de vermelho lá no fundo chegando, ele aborda o cara do cachorro quente. O cara do cachorro quente, no primeiro momento, eu acho que achou que era uma brincadeira. E aí foi a hora que ele abordou o policial começou, já deu tiro nele. Mas você repara, né, quando for começar de novo, ó, tem uma moto lá, ó. Ó a moto, alguém deixou ele lá. Agora, alguém deixou e abandonou o cara. É, quer ver, ó? Na hora que ele viu o barulho, o cara da moto, o cara já deixou a moto ligada, ó. Ó, viu o pipoco? Ó, o cara foi embora. O cara pegou, ó, não quis nem saber, viu, Jaqueline Silva. Abandonou o cara, né? Abandonou o cara. E o cara foi embora. Então a polícia tá verificando quem seria, né? Quem é essa outra, né, pessoa. Claro que a polícia até, viu, querendo ou não, já sabe quem é. Só que tá trabalhando como se não tivesse sabendo, né? Porque a polícia quer pegar e quer, né, trazer essas informações a público. Claro que ontem, quem mora nessa região sabe que virou um transtorno aí.
quem mora nessa região sabe o que passou, né, Isabel, a Elisa, a Gislaine Mello, o Li Eduardo Bortoleto está falando, o que não pode é defender bandido, culpar os policiais. Eu também acho que é o instinto da polícia. Tem nada a ver, o policial estava ali fazendo, né, a parte dele. Não tem o que fazer, gente. Tem que fazer, a gente não pode, né, colocar a culpa também, né, no policial. Ana Lúcia está curtindo a nossa programação. A gente está mostrando esse primeiro vídeo, por quê? Porque esse vídeo prova, né, que o rapaz não estava sozinho. E é nessa pegada que a polícia trabalha, que quer saber quem é esse outro rapaz que aparece no vídeo, né, que está aí agora. Por isso que eu estou falando que câmeras de monitoramento pela cidade, né, o Edinho, né, o Ana Lúcia, o Davi Joel, que também está curtindo, ô Davi, um abração para você, é importante na cidade. Porque, ó, imagine se, né, a cidade ou até mesmo as casas, né, Marilda, não tivessem essas câmeras aí, como é que vai saber do fato que está ocorrendo, né? Eu acho, né, o que temos que descrever nesse assunto aqui agora, porque o fato aconteceu. Não adianta a gente ficar falando, mas olha, se tivesse feito isso, não sei, não tem, já fez. Agora, o que temos que trabalhar e mostrar aqui e falar é que tinha outra pessoa lá também que fugiu, né, que abandonou o rapaz lá, ó. Tá com a moto parada. Na hora que ele viu o primeiro pipoco, ele abandonou o cara. Ele abandonou o cara, né, Luciane? Ele abandonou e foi embora. Então esse é o primeiro questionamento, né, que a polícia tem feito. Tem alguém aí que participou que ainda a polícia está averiguando. Eu vou para o boletim de ocorrência, e o Celso deve ter outras imagens também, daqui a pouco. A Marisa de Souza está perguntando se são daqui mesmo. São sim, tá? São daqui da cidade. São da cidade, são 12 e 17. A gente vai mostrar também, pode continuar lá com as imagens, né, para a galera que está curtindo, né, pessoal que está vendo os comentários aí, você vai compartilhando. Estamos ao vivo aqui na página do Jornal Mais Bragança, na Rádio Bragança. Você pode compartilhar, descrever as informações aqui conosco. Vamos para outra imagem, para a gente poder ler o boletim de ocorrência, para a galera que está curtindo a nossa programação, né? A Josiane está falando também, acho que tinha pessoas correndo risco de vida e o policial preparado para isso. Fez o papel dele. É o que a gente estava conversando aqui hoje de manhã, é que, na verdade, se o policial, né, se ele soubesse que era uma arma, um simulacro, talvez ele não teria atirado no rapaz. Mas o instinto dele fez com que isso acontecesse. E não tem o que fazer, né? E não tem o que fazer. Eu vou para o boletim de ocorrência, lembrando que o que a gente vai ler aqui não é uma opinião minha, não é uma opinião do Jornal Mais Bragança, não é uma opinião da Rádio Bragança, é o boletim de ocorrência da polícia, tá? É o boletim de ocorrência, tá? Então que fique bem claro, para ninguém falar, o Ted falou isso, é o boletim de ocorrência da polícia. Não vai passar informação errada, o telefone sem fio, como diz um amigo meu, questão daqui a pouco vai falar que o rapaz lá da rádio falou isso, não. Isso é boletim de ocorrência, tá? Um abraço para o Sidney, o Carlos Oliveira, Jack Silva também está com a gente, a Cristiane Martins. Galera, vai compartilhando aí. O Rubens Horta está falando, né? Está curtindo a nossa programação. Tem algumas opiniões, né, o Davi Joel, um forte abraço para você, que eu não vou falar aqui, porque tem coisas que não adianta a gente falar, tem coisas que a gente tem que se expressar, mas você fica à vontade para escrever o que você quiser aqui, tá, gente? Aqui a página é livre, cada um tem a sua opinião. Marcelo Pereira tá falando, bota até, temos que entender que a pessoa também tem família, é isso. Então, Robson Ferreira, Ted, foram roubadas três igrejas aqui na Zona Norte.
Nós queremos o posto de polícia aqui ao lado da Escola Matilde. Um forte abraço. Ô, Robson Ferreira, foi até bom você ter falado aí isso. O Celso está com as imagens aí ainda. A gente vai falar. Pode deixar, Celso? É, eu fiz um encaminhamento, até pedi aí já, para o pessoal também, viu? Verdade, Celso. Eu vi uma imagem, eu esqueci, rapaz, de mandar para você. E eu até perdi essa imagem de uma igreja que foi roubada lá também. Duas vezes seguida, lá na Zona Norte. Não foi uma vez só, não. Não foi uma vez só, não. Mas vamos voltar para o assunto, daqui a pouco a gente muda, ó. Um homem foi morto após tentar praticar o roubo a uma padaria na Rua Rondônia, lá no Parque dos Estados, no final da tarde de ontem, dia 3. Identificado como Luiz Fernando Araújo da Silva, 20 anos, ele rendeu uma pessoa que vendia cachorro quente em frente à padaria, apontando uma arma em suas costas e o fez entrar na padaria. Em seguida, ele rendeu um homem que estava no caixa fazendo pagamento e empurrando, subtraiu a carteira que estava em suas mãos. O homem, policial militar à paisana, sacou sua arma e desferiu alguns tiros contra Luiz, que saiu correndo da padaria, caindo morto apenas alguns metros à frente. Foi recolhida a arma que ele usava, constando que se tratava de um simulacro. Dois veículos que estavam na frente ao estabelecimento foram atingidos pelos tiros. Apurou-se que ainda um segundo indivíduo também participou do roubo, tendo policiais militares buscas em sua residência, mas ele não foi encontrado. Segundo a mãe desse indivíduo, Luiz chegou logo cedo à casa e ali permaneceu a manhã inteira. À tarde, os dois saíram juntos e algum tempo depois seu filho chegou sozinho, trocou de roupa e tênis, saiu novamente à pressa sem nada dizer. O corpo de Luiz foi encaminhado ao IML, e a ocorrência foi registrada no plantão central da Polícia Civil. Então, você que está curtindo a nossa programação, este é o boletim de ocorrência da polícia, tá? Esse é o boletim de ocorrência da polícia. Então, a gente está trazendo essas informações para você que está ligado. E ontem, quem mora ali pode até escrever, né, aqui as informações, porque é o seguinte, né, pode dar a sua opinião, e você que mora aí nessa região, pode dar a sua opinião sobre como estava a localidade. Eu sempre vou aí de vez em quando, eu até compro nessa padaria, inclusive é muito boa a padaria, viu? Muito boa, né? E aí eu... quando eu vi o vídeo, eu falei, não é possível. Primeiro eu vi a imagem, depois os vídeos. E me chamaram muita atenção aqui. O pessoal tá falando, quem procura acha? Essa semana passada... quem procura acha? Semana passada ele roubou o mercado Biazinho, situado na Vila Mota. Saiu na vantagem, mas ontem tomou uma invertida. Isso é uma informação que o pessoal tá dando aqui, tá? O pessoal tem as opiniões aqui, eu não vou ler todas, né? Porque senão pode também, né, comprometer a gente aqui no jornal. O Ulisses está falando, né, que o policial fez o trabalho dele, claro, né? Não tem o que fazer, gente. É duro você emitir uma opinião agora. É muito forte. Claro que todo mundo já viu os vídeos, né? Aí, e a gente não vai mostrar isso aqui, mas... o policial tomou uma atitude de instinto muito rápida, gente. Foi muito rápido. Na hora que o cara pegou a carteira dele, ele já virou e já disparou os tiros, né? Ele não quis nem saber, né? Foi lá e já disparou os tiros contra esta pessoa. Claro que a gente fica triste porque nem, por exemplo, a mãe aqui no depoimento, né, tá falando aqui, né, que o menino tava junto com ela de manhã, né, o Felipe Dantas, tava junto com ela, tarde tava na casa. Então, a gente não sabe o que se passou, e por isso que você que tem seu filho aí, né, ande com seu filho, cuide do seu filho, né, não desista dele não, porque, né, infelizmente o mundo é assim,
Pra gente, o nosso filho errando com a gente tá ali pra perdoar, pra cuidar. Mas quando acontece algo fora de casa, né, que afeta as pessoas, acaba acontecendo isso. Infelizmente, jovem, né, jovem de tudo, uma carreira toda pela frente, infelizmente aconteceu esta situação aqui. Né? Então a gente fica nessa expectativa para que dê tudo certo, né, que a polícia encontre esse outro rapaz. Olha a movimentação, do jeito que foi na rua, gente. Essa movimentação na rua é que chama muita atenção. Né? Agora, o policial, ele insistiu muito, né, e preservou. Ele foi muito habilidoso, né, no trabalho dele, né, naquele momento. E quem mora nessa região sabe quanto foi, né, difícil essa movimentação ali, principalmente na tarde, cheio de polícia, cheio, né, de viaturas. Essa calçada já é, é no momento que ele faz a curva para a descida, né, Celso? É uma calçada, alguma casa ali, alguns metros depois. Agora, a polícia, será que a polícia já sabe, né, o nome do rapaz que acabou fugindo? Deve saber, né? Eu acho que ali naquela localidade, a polícia já deve ter alguma imagem, né? A pessoal tá dando opinião, né? A Larissa Oliveira Silva conhecia, aqui tá falando que é o Luiz, que infelizmente veio a óbito. A Tabata Oliveira, o pessoal dando opinião, né? Cada um dando a sua opinião aqui na nossa transmissão em relação a isso, tá? Agora são 12 horas e 26 minutos, 12 e 26. Daqui a pouco a gente volta, né, com mais informações a respeito, né, desses fatos que chamaram muita atenção. Daqui a pouco tem também um sequestro que terminou com a carga tombada. Falar pra você, viu? Tem cada situação ainda no nosso programa que vou falar pra você. São 12h27, eu tenho que ir pro intervalo, tá? Eu tenho que ir pro intervalo, daqui a pouco eu volto trazendo mais informações pra você. Esta é a Rádio Cultura de Bragança Paulista, ZYK 566, AM 1310 kHz. Estúdios à Rua Coronel Osório, 84. Transmissores, Avenida dos Imigrantes, 736. Bragança Paulista, São Paulo. O supermercado Neymar faz aniversário, mas quem pode ganhar presentes é você. Nas compras acima de R$ 20,00, retire um cupom e concorra. Serão sorteados tanquinho de lavar roupas, liquidificador, aparelho de jantar, micro-ondas, paneleiro, fogão, TV de LED, entre muitos outros. O sorteio será realizado no dia 21 de setembro. Participe e boa sorte! Sabe onde você encontra gás e água com o melhor preço da cidade? Só na MR Gás e Água. Água galão 20 litros para retirada com pagamento em dinheiro, apenas R$ 4,99. Ainda temos água medicinal Ibirá. Consulte os valores. Com gás, R$ 56,90 para retirada. Mas fique atento, a MR Gás e Água sempre está com promoções. Então ligue 4032-2002 ou 94010-2775. A MR Gás e Água fica na Rua Antonieta Tomazini Lonza, 1742, no Parque Brasil, na saída para Tuiuti, em Bragança Paulista. É comprovado, todo brasileiro adora uma promoção. Por isso, nesse setembro do Brasil, a Avan trouxe ofertas para encher o país de orgulho e declarar todo o seu amor pela pátria.
Só nessa semana, jogo de cama casal 3 peças 100% algodão de R$39,90 por apenas R$29,99. Toalha de banho Avan somente R$9,99. Ofertas válidas até segunda ou enquanto durarem os estoques. Neste feriado, consulte o horário de atendimento no site avan.com. Prague Munk, há mais de 12 anos trabalhando com locação de Munk e remoção de máquinas. Ligue 4035-5837, 4035-5837 ou fale com o Pascoal no 97427-9811, repetindo, 97427-9811. Visite o nosso site www.bragmunk.com.br. Brague Munk, a experiência e a certeza de um bom serviço. Esta é a Rádio Cultura de Bragança Paulista, ZYK 566, AM 1310 kHz. Estúdios à Rua Coronel Osório, 84. Transmissores, Avenida dos Imigrantes, 736. Bragança Paulista, São Paulo. Tá certo, estamos de volta na nossa programação, né? Você que está ao vivo conosco, continue compartilhando, continue divulgando. A gente está muito feliz aí pelo carinho, pela audiência de todos vocês que nos dão aí, né, um carinho bacana. A gente fica muito feliz. O Robson está pedindo uma ajuda, né, o Robson Ferreira. Vocês que trabalham na área de comunicação, dê uma força aos moradores da Zona Norte. A gente precisa até, falando nisso, viu, Robson, você tem razão. Eu acho que está na hora, né, de ter um pouco mais de segurança aí pro pessoal da Zona Norte, né? Este é um fato que veio aí, né, para todo mundo ficar sabendo, né, pelo fato que aconteceu, mas é para também estabelecer uma mudança aí pro pessoal, né? Porque não dá para ficar, né, numa situação assim, né? Não dá para ficar numa situação assim e a gente espera que haja mudança. O pessoal está falando de Juliano Oliveira, um abraço, né, para ele, para Miranda Catarina, o José Rezende também está com a gente. Galera que está ao vivo, muito obrigado pelas informações, obrigado a vocês que estão conosco, né, sempre aí, todos os dias, trazendo informações. Deixa eu ver se eu consigo. O pessoal quer base lá na Zona Norte. Eu acho que deveria ter uma base mesmo da polícia aí. Está na hora de ter. Né, ô Felipe, tá na hora de ter uma base aí de segurança pro pessoal na Zona Norte. Tá na hora de ter. Né, ou voltar, guarda, não sei, né? Não só, claro, o pessoal tá falando, não só na Zona Norte, é verdade, não só na Zona Norte, mas em todo lugar. A gente mostrou aqui, ó, você pegar, por exemplo, ó, tem esse roubo que teve, né, também na região que a gente vai falar aqui, né? Um abraço para a Soninha, também está com a gente. A gente está ao vivo através das nossas plataformas. Mostra de novo a imagem lá, Sons, para a gente encerrar esse assunto e já voltar com a história do caminhão, né, que tombou, sequestro também na região. Os caras, vou falar para você, tá tudo virado no girai. Olha as imagens aí, né, do bandido que morreu baleado pela polícia após tentar assaltar padaria, tá? Então a gente tá mostrando essas informações, né, para você que tá ligado na nossa programação. E claro, você que tá nos assistindo pode continuar mandando a sua mensagem, a sua opinião é muito importante pra gente, tá? Agora são 12h33, vamos mostrar o outro lado da moeda, que agora, pessoal, é um sequestro que teve ali na região. Mostra a carga, Celso. O Motolink do Jornal Mais Bragança esteve lá e a gente vai mostrar também as imagens desse caminhão tombado. E eu vou contar a história pra você, viu? Vou contar essa história pra você. São 12h34, o Anselmo Blanco tá com a gente. Você compartilhe aí as nossas informações, né? Obrigado pelo carinho de vocês que estão com a gente aqui
na nossa transmissão ao vivo. São 12h34, as imagens do Motolink, do Jornal Mais Bragança e também, isso aí, o que que é um teco-teco que voa ali para pegar? É o drone que pegou a imagem do alto? Vou falar pra você, a imagem foi bonita, mas vamos lá. Ó o caminhão de ração, mas tem uma história, não é um caminhão de... Ah, quem passava na pista falava assim, viu? E é ração boa, hein, Celso? Rapaz, olha, a Meg e a Charlotte ia ficar feliz com as ração dessa, hein? Vou falar pra você, ó. É, vou falar pra você. E olha, meu Deus do céu, mas vamos focar aqui. O que que aconteceu? Na terça-feira, dia 3, se quiser ligar o ar aí, ouça uns pouquinho, os policiais rodoviários federais compareceram no quilômetro 22 da rodovia Fernão Dias, na rotatória de acesso à Bragança, onde havia um caminhão tombado no acostamento. E tinha uma carga de ração para cães e gatos que tinha se espalhado sobre o canteiro central. No local, os policiais encontraram um caminhão branco, placas de Santa Catarina, e apuraram que ele tinha sido roubado no início daquela tarde na mesma rodovia, sendo a ocorrência registrada na Delegacia de Polícia de Mairiporã. O caminhão danificado e sem condições de tráfego foi recolhido ao pátio da Polícia Rodoviária Federal, sendo a carga recolhida pela empresa vítima, né? A ocorrência acerca da localização foi registrada no plantão central. O que que aconteceu, viu, dona Ruth? Um beijão pra você, paz pra você também. O que que aconteceu nessa situação, viu, José Santos? Para de ficar rindo de mim. O que que aconteceu? Não vou falar. Ô, José Santos, um abraço pro José Santos, é gente boa. Tá falando das ração, qualidade essa ração aí. E aí, o que que aconteceu nessa história toda? Esse caminhão estava com um cara na região de Atibaia, ali Mairiporã, quase chegando Terra Preta, Mairiporã, Atibaia, naquela localização. Esse cara foi abordado por três pessoas, tá? Foi abordado por três bandidos. Três pessoas, não vou falar isso. Três bandidos mesmo, viu, Regiane Faria? E aí, o que que aconteceu? Esse caminhão foi abordado, o motorista foi rendido, e aí os bandidos vieram com eles até essa localização. Em determinado momento, viu, Eva Molina? Oi? Dois ficaram com o motorista e o ajudante. Tá, sequestrado. Ah, tá, e o outro foi do caminhão. Em determinado momento, só sei que capotou o trem aí, né? Capotou o trem aí, ficou aí, ó, nessa pegada aí. Eita, nós, viu? E aí faz o quê? Faz nada, gente. Não faz nada. Agora, a carga foi liberada pro povo pegar? Ah, o pessoal parou pra saquear. Na hora que tombou, o pessoal já foi lá, ó. Começou a saquear os negócios, viu, Matheus? E aí a polícia chegou, botou ordem na casa. Dá pra ver mesmo que alguém pegou, porque tem umas que estão muito pro canto. Eu acho que é o que os caras estavam levando. O pessoal não ficou nem preocupado em olhar se estava precisando de alguma coisa, tá? Não ficou nem preocupado. Vou falar pra você, viu? Cada uma que me acontece, hein? Cada uma que me acontece, aí aconteceu essa situação desse caminhão que foi carregado com ração, ele tombou aqui em Bragança, as imagens aí do Celso Ricardo, tá mostrando o caminhão, né, com rações, enfim, aí ficou aí na rodovia. O pessoal teve dificuldade, mas também não teve tanta dificuldade assim. A Josiane tá perguntando, o bandido conseguiu fugir? Fugiu. Fugiu, é três bandidos, né, Celso? Fugiu os três, um que tava com outro, outro que tava com outro e outro que tava aí, né, sambando aí. Deve estar pela região. Então, cuidado, Bragança Paulista pode estar com esses bandidos soltos por aí, né? Mas a polícia já tá
né, com o motorista, que foi salvo, graças a Deus, foi solto na região de Atibaia. Graças a Deus, ele foi solto e aí vai conseguir, né, contar a história aí para os filhos, para os parentes, que ele conseguiu ser salvo aí. Agora, falar para você, gente, é triste, né? O povo brasileiro, ele vê alguma desgraça, em vez de ele ficar compreendido em, né, olhar as pessoas, não. Tem um pessoal que tava esperando o pessoal liberar a carga, né? Os caras lá, tudo lá. Todo mundo. Isso mostra que o brasileiro tem muito bicho. Tudo esperando. Rapaz, hein? Aquela lá é a que a cachorrinha usa. Vou falar pra você, viu? Produto bom, viu, senhor José Santos? O pessoal tá aqui curtindo a programação. O Roger tá falando, manda um abraço pra nós da Bélgica. Mais um dia de trabalho, vamos, abraço pros amigos. É teu pastor Vilomar, é isso? Tá certo. Evangelista Juscelene tá curtindo. É o Robson Ferreira. A Miriam Catarina. Mandar um abraço pra Zizi, amiga dela. Ô Zizi, um abraço pra vocês. A Roseli tá falando, depois fala que bandido que roubou padaria, sendo que roubar a carga é tudo ladrão. É verdade, você tem razão, ô Roseli. Roseli, você falou tudo. Ô Jardilson, você também falou tudo. Aparecida Marcos, boa tarde pra você. É verdade, você tem razão. Às vezes a pessoa fala, pô, o cara é bandido, mas tá ali, ó, tombou a carga, foi o primeiro a pegar, tá reclamando do quê? Tem razão, Roseli. Pessoal, o povo brasileiro, vou falar pra você, reclama de político, reclama de tudo. Mas faz pior, tem gente que faz pior. São 12h41, vamos pro intervalo, vai. Tem uma matéria aí depois que a gente vai soltar na volta e daqui a pouco tem mais informações, tá? Tem informação para você. Vou pro intervalo, daqui a pouco eu volto trazendo notícia, trazendo informações. São 12h41. Esta é a Rádio Cultura de Bragança Paulista. ZYK 566. AM 1310 kHz. Estúdios à Rua Coronel Osório, 84. Transmissores, Avenida dos Imigrantes, 736. Bragança Paulista, São Paulo. O supermercado Neymar faz aniversário, mas quem pode ganhar presentes é você. Nas compras acima de R$ 20,00, retire um cupom e concorra. Serão sorteados tanquinho de lavar roupas, liquidificador, aparelho de jantar, micro-ondas, paneleiro, fogão, TV de LED, entre muitos outros. O sorteio será realizado no dia 21 de setembro. Participe e boa sorte! Sabe onde você encontra gás e água com o melhor preço da cidade? Só na MR Gás e Água. Água galão 20 litros para retirada com pagamento em dinheiro, apenas R$ 4,99. Ainda temos água medicinal Ibirá. Consulte os valores. Com gás, R$ 56,90 para retirada. Mas fique atento, a MR Gás e Água sempre está com promoções. Então ligue 4032-2002 ou 94010-2775. A MR Gás e Água fica na Rua Antonieta Tomazini Lonzé, 1742, no Parque Brasil, na saída para Tuiuti, em Bragança Paulista. É comprovado. Todo brasileiro adora uma promoção. Por isso, nesse setembro do Brasil, a Avan trouxe ofertas para encher o país de orgulho e declarar todo o seu amor pela pátria.
Só nessa semana, jogo de cama casal 3 peças 100% algodão de R$39,90 por apenas R$29,99. Toalha de banho Avan somente R$9,99. Ofertas válidas até segunda ou enquanto durarem os estoques. Neste feriado, consulte o horário de atendimento no site avan.com. Pragmunk, há mais de 12 anos trabalhando com locação de Munk e remoção de máquinas. Ligue 4035-5837, 4035-5837 ou fale com o Pascoal no 97427-9811, repetindo, 97427-9811. Visite o nosso site www.pragmunk.com.br. Pragmunk, a experiência e a certeza de um bom serviço. Esta é a Rádio Cultura de Bragança Paulista, ZYK 566, AM 1310 kHz. Estúdios à Rua Coronel Osório, 84. Transmissores, Avenida dos Imigrantes, 736. Bragança Paulista, São Paulo. Agora são 12h45, estamos de volta na nossa programação. Ontem estivemos lá na casa do seu João, né? Parabéns ao seu João Batista, 90 anos. Tem imagem só, Celso? Não vamos soltar um áudio, não. Mas só você colocar a imagem, só para a gente mostrar que a gente esteve lá. E se você quer ser um aniversariante do mês, pode participar aqui na Rádio Bragança. Acompanhe a nossa programação e participe. São 12h46, 12h46. Um abraço para Mara Moraes, que está conosco. O Leandro Moreira, boa tarde, Ted. Parabéns ao policial que evitou que mais pessoas fossem assaltadas no bairro. O Lúcio está curtindo. Averaldo também está com a gente. O Carlos Gomes. As imagens que a gente fez lá na casa do seu João Batista, lá no bairro do Tonozinho. Um forte abraço. Olha o bolo bonito do Zé do Bolo. O pessoal da Mel Salgados também deu os salgados, né? Tá ali o seu João, a dona Maria Tereza, que é aquela que está em pé, e a esposa do seu João, que tem 85 anos, né? Dupla tá forte, né? Deus abençoe os dois aí, que continuem, né, por muitos anos ainda aí juntos, né? Casal abençoado por Deus aí, que estão aí, né? E ficaram felizes de ter ganhado, né, o prêmio, que é o bolo, o salgado. Então, se você quiser ganhar bolo, salgado também, na programação da Rádio Bragança, é só ouvir. Tem uma chamada toda especial na voz do Matheus Cleiton, que fala como você participa da promoção de aniversário. Todo mês, a Rádio Bragança sorteia alguém e leva o bolo e o salgado. É por conta da Rádio Bragança, tá certo? Então, você que faz aniversário no próximo mês, ou seja, no mês de setembro, você pode continuar ganhando brindes aqui. São 12h47, 12h47. Vamos com essa matéria aqui. Vídeo, um criminoso que roubava mulheres, tá? Um criminoso que roubava mulheres em ponto de ônibus é preso 2 meses depois de ser solto, é isso? O cara foi solto, mas foi preso. Vou falar pra você, esse é corajoso, hein? Esse é corajoso. A gente vai mostrar as informações. São 12h48, 12h48. As informações pra você que tá aqui. Ponto de ônibus na Vila Arens, em Jundiaí. Repare agora no homem que passa de moto, poucos segundos depois, e segue na mesma direção. Ele é um criminoso que está prestes a roubar mais uma vítima. Nesse outro flagrante, dá para ver que ele aborda uma vítima. Ela reage. A moto do bandido chega a cair no chão. A mulher ficou com as mãos e os pulsos feridos, mas conseguiu desarmar o criminoso e entregar a faca usada pelo assaltante à polícia civil. Eu peguei e tirei a faca do meu peito e aí nós começamos a lutar. Aí eu derrubei ele da moto 3 vezes, ele subiu, começou a me chutar
E aí ele falou que ia me matar e eu falava que eu ia matar ele e nós começamos a lutar lá. Essa outra vítima foi abordada pelo mesmo assaltante no momento em que esperava um ônibus para ir trabalhar. Ele encostou a moto e fingiu que estava arrumando a moto. No que eu fui passar, ele já me encostou, apontou para minha barriga toda hora forçando e pediu para eu passar a bolsa. A mulher ficou tão traumatizada que não consegue mais sair sozinha de casa. A gente fica bem traumatizada, como eu estou até agora. O criminoso escolheu o momento de agir, de preferência logo cedo, entre 5 e 6 horas da manhã, ou já no final da tarde, quando começa a escurecer. As vítimas eram sempre mulheres, que estivessem sozinhas em pontos de ônibus. Ele era violento e usava uma faca para anunciar o roubo. Ele fala que esse horário era mais tranquilo de fazer esses roubos, porque ele voltava para casa e a própria família não percebia que ele tinha saído. Isso dava um certo álibi para ele, né? A Polícia Civil só conseguiu identificar o criminoso depois de analisar as câmeras de monitoramento e receber essa imagem, que mostra a localização do celular roubado de uma das vítimas. Um dos celulares acusou num local na cidade vizinha de Várzea Paulista. E acusando isso, a gente começou a fechar o cerco, começamos junto com a Guarda Municipal, pedimos a placa da moto dele. A placa da moto dele foi jogada no sistema, víamos onde ele corria e conseguimos pela placa localizá-lo. Claudinei Assales, de 37 anos, foi preso na casa onde mora, na Vila Tupi, em Várzea Paulista. Pelo menos 15 vítimas reconheceram as tatuagens e as roupas usadas pelo criminoso, já que ele agia sempre de capacete. Desde quando ele saiu, desde julho, né, nesses dois meses, a gente está fuçando, né, esses boletins de ocorrência, é praticamente um por dia. Claudinei já tinha cumprido pena por roubo durante 14 anos. Ele estava em liberdade desde julho desse ano, mas agora foi preso temporariamente. Já foi indiciado até agora em 8 inquéritos e nós temos mais uma dezena de inquéritos para indiciá-lo agora, esperando as vítimas comparecerem nessa delegacia. Tomando uma facada dentro do ônibus e veio a falecer. Teve uma briga toda lá, viu, William? E aí o pessoal começou a brigar, ó, as imagens aí, ó. Esse de cinza, né, com uma bermuda branca que você tá vendo ali à frente, ó, foi o cara que deu uma facada no outro. A imagem não mostra, né, o cara tomando uma facada, mas mostra todo o transtorno e toda a confusão, né, nesse ônibus, né, que é da cidade de Jundiaí. O fato ocorreu e o pessoal está preocupado, viu, Raquel Lima? O pessoal tá preocupado, viu, Roseli? Justamente pela situação da violência que tem tido nos ônibus lá em Jundiaí. Então, o pessoal ficou ali, né, apreensivo, e a única pessoa, né, que pode esclarecer, viu, Adelina, o fato que ocorreu nessa briga dentro deste ônibus é justamente, né, justamente a mulher que estava sentada ao lado, tá? Essa mulher que estava sentada ao lado do rapaz que morreu, porque ela deve ter, né, ouvido alguma situação, porque ninguém no ônibus até agora se manifestou do fato que ocorreu. Ninguém ainda se manifestou. Então a gente fica nessa expectativa para saber mais informações. São 12h53, vem comigo. Vamos para. Ah, Eusébio Savai. Ô, dona Elvira. Cuida da rua aí, ô, dona Elvira. Dona Nenê, viu? Ô, dona Nenê, fui pertinho da senhora aí, ó. O que aconteceu? Por volta das 17h20, uma mulher entrou em um caminhão branco que estava estacionado em Eusébio Savaio e desengatou o freio. O caminhão ficou desgovernado, atingiu um Space Fox prata que estava estacionado no local, se chocando em seguida contra o muro da escola municipal, professor Orlando Pinto de Oliveira.
Populares informaram que a mulher, que estava totalmente descontrolada e sob efeito de substâncias entorpecentes, sempre perambulava por aquele local, perturbando as pessoas. A guarda municipal chegou e identificou a mulher como Lucimara Dias Borges, 22 anos, que continuava alterada e transtornada, desferindo chutes no compartimento de presos da viatura. Meu Deus do céu. Ela foi contida, foi levada ao plantão central da Polícia Civil, atuada em flagrante, né, por dano ao patrimônio público e apresentada em audiência de custódia. Aí eu falo para você, viu? Aí eu falo para você que está curtindo a nossa programação, num caso desse, né? O pessoal acha que depois falam por aí, tem gente que acha que o trabalho da polícia é fácil. Não é fácil, não. Tem que aguentar os caras aí, ó. Pega uma mulher dessa, virada no giraia, você vai fazer o que com a mulher? E quebra a viatura, e bate na viatura, e soca a viatura. Vou falar pra você, viu, Rosilene? É difícil conviver com esse povo. É difícil, né? E os caras virar no giraia, a mulher bata a viatura, soca a viatura e vai pra cima. Eita, nós! São 12h55, eu tô indo embora. Na sequência, chega aí a Flávia Baratella com o Show da Cidade. Eu volto amanhã, a partir das 11 horas, com o Esporte no Ar. Um abraço pro meu amigo Alcido Maciel, lá, galera da Vila Aparecida, que tá curtindo, né? Fiquem todos com Deus. Amanhã a gente volta com muito mais. Forte abraço!